Tem gente com fome. Se E tem tem gente com gente com fome, fome, dá dá de de comer. comer. Sofremos um grande aumento no preço da cesta básica. Só o arroz aumentou 83%. Crianças desnutridas, aumento do desemprego. Quase 30 milhões de pessoas vivendo abaixo da linha da pobreza extrema. Tem gente com fome. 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 Se tem gente com fome, dai de comer. Já são 15 milhões de pessoas passando fome no Brasil. Como fazer quarentena para frear o contágio por coronavírus se não tem comida em casa? Faltam políticas para ajudar as pessoas mais pobres a enfrentar a doença e a fome. Não podemos mais esperar. Precisamos de você. Ajude a alimentar famílias que precisam de ajuda em todo o país. Muita fome. Se tem gente com fome, dá de comer. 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 Tem gente com fome. Se tem gente com fome, dá de comer. Acesse a página temgentecomfome.com.br e doe quanto puder.